mostrar para vocês como fazer um chapéuzinho utilizando apenas rolhas de garrafa de água e um cartão. E vou utilizar este cordel. Se vocês tiverem uma cordinha, também podem utilizar outra cor que queirem. Pronto, e depois, para personalizar melhor, vocês podem utilizar aquilo que vocês quiserem. Pronto. O que é que vocês podem fazer? Podem fazer algo para pôr no cabelo, ou utilizando mesmo uma argola de cortina velha, pronto, algo para guardanapos, que já vos vou mostrar como vou fazer, ok? Vou utilizar esta caneca, assim redonda, vou colocá-la aqui e vou fazer um circo à volta e vou recortá-la, portanto, em formato de circo. Estão a ver, já recortei dois. Pronto, isto era de caixinhas de comida dos gatos, pronto, da Whiskas, qualquer sítio se encontra. Agora o que é que eu vou fazer? Eu vou utilizar esta parte colorida para cima. Eu podia já colar aqui, mas não vou fazer. Pronto, primeiro vou passar a corda, esta cordazinha, toda à volta da tampinha e vou colando com cola quente, ok? Eu vou colando e vou fazendo assim agora toda à volta e vou colando. E vou fazer nele toda a volta. Eu não consigo estar a fazer agora para vos mostrar porque é que só tenho uma mão, que a outra está a aguentar o telemóvel. Mas vou tirando fotos para vocês verem o processo. Sabe esta tampinha que eu fiz antes? Pronto, agora vais pegar nesta tampinha e vais colar, pronto, aqui, para dar o formato do chapéuzinho. Vais colar com cola quente também. Pronto, já está colado, fica assim. Pronto, o chapéuzinho rústico. Agora, vocês podem colocar aquilo que quiserem. Podem colocar flores, podem colocar uma fitinha, pronto, fitinha de renda. Fica o vosso critério. Eu vou enfeitar dois e vou-vos mostrar como é que fiz e a minha ideia, ok? Vou utilizar essa juntazinha que eu tenho, aqui com umas florinhas, e vou colocar aqui nele, ok? Este será completamente assim. Agora vou cortar o excesso. A argolinha aqui desta parte, desta argola maior, de cortina, portanto é plástico, mas vocês podem utilizar de madeira e até podem, se utilizarem madeira, fazer aqui um buraquinho, aqui, onde vocês vejam que tem o fundo da tampa e colocar deste formato e depois pôr um tecido em cima para aguentar ou o que vocês tenham, pronto, o feltro, alguma coisa. Este eu retirei, consegui retirar a argolinha dele porque é plástica, então vou forrá-lo todo com o mesmo, com a mesma corda. Já está. Eu agora vou cortar esse excesso e colar esta parte mais grossa no chapéu. Estou a colá-lo como se fosse um anel. Agora aqui fica o critério de cada pessoa. Podem não deixar assim, como é para utilizar um guardanapo. Podem utilizar um tecido ou feltro para cobrir. Ou como eu vou fazer, eu tenho essa junta que tem adesivo, vou colar aqui. Mas fica o critério de cada pessoa. Eu hoje não tenho, infelizmente não tenho aqui à mão feltro, geralmente tenho em casa, mas desta vez não tenho tecidos em feltro.
a minha filha utilizou. Pronto, é uma ideia que eu estou a dar a vocês, podem fazer de várias maneiras. Utilizar essa cola porque não parece uma peça só, parece mais que uma. E eu posso fazer os acabamentos aqui que vai ficar bom, pronto. Deixo o critério de cada um, estou só a mostrar como estou a usar agora. Para segurar mais, eu vou colocar aqui um bocadinho, assim também, na argolinha, que é para segurar melhor. Estou colado com cola quente, mas às vezes a colocar o guardanapo, tirar o guardanapo, pode sair. Pronto, eu vou fazer assim e mostro a vocês como vai ficar. Pronto. E aconselho a vocês também, se fizerem com tecido, fazerem assim. E ficou desta forma. Pronto. Parece que tem cola, muita cola, mas não é. Isto são uns fiozinhos que eu já vou tirar, está bem? Está aqui o nosso chapeuzinho. Já tive fotografias para vocês verem. Pronto. Acho que é uma ideia muito original para quem quiser vender, fazer uns truquinhos, reciclando o que tem em casa e até pode usar a minha imaginação e escrever aqui em alguma coisinha, colocar aqui um paninho de escrito com caneta e escrever com caneta de, ou mesmo por dentro, com caneta de tecido, recordação, por exemplo, de Évora, dos Açores, pronto, e vender como um imã. Olha. Pronto, viram aquilo que eu fiz e acho que é uma ideia original, é diferente e vocês podem criar muitas coisas utilizando este mesmo, pronto, utilizando esta técnica, não é? Vocês podem fazer até chapéus maiores se quiserem, utilizando pronto, a base um iogurte grego, onde cortem, fazer assim mais baixo e usarem um cartão maior e fazer chapéus assim para colocar nas paredes das vossas casas. Pronto, ou até fazer decorações, Natal se quiserem. Pronto, fica assim. Ó.